começar aqui a mostrar a propriedade aqui pela entrada. Esse é o jardim de entrada. Gramado. Tá cimentado pro carro parar lá debaixo da coberturinha. Lá tem uma vaga para um veículo lá. Tem vaga para mais carros aqui no quintal. Tem todo esse quintal aqui, ó, para colocar brinquedo para as crianças, bater uma bolinha. Vou caminhar aqui um pouquinho. Avançando aqui. Vizinho, ó, pros dois lados, tá? Rua sem saída, super tranquila. Um bairro muito tranquilo aqui de Biúna. Olha aí a piscina. Piscina 4x8. Vinil. Muito boa a piscina. Aqui tem um banheirinho de apoio para a área de lazer. Olha aí, ó. Churrasqueira, trio mineiro, pia. Você tem a pia de apoio, churrasqueira. Aqui a área de frente para a piscina, aí tá aí o banheirinho. Daqui da área de lazer. A piscina tá aqui. Corredor lateral. Lá no fundo tem um pomarzinho. Essa é a varanda. Que varandinha bacana. Vamos entrar por aqui. Aqui a entrada da chácara. Porta principal da sala, já vou mostrar lá dentro para vocês. Que é a garagem, tem alguns móveis aqui. Tem mais um corredorzinho lateral, lá atrás tem um pomarzinho e um canil. Vou mostrar um pouquinho da casa para vocês. Aqui é a entrada da casa, sala. A sala é grande, então tem espaço para essa mesa de jogos. Ali no cantinho tem um recuo. Dá para fazer um barzinho, alguma coisa assim, ó. Esse espacinho aqui, ó. E virando para cá a gente tem a sala de estar com a lareira. Tá ali a lareira. E tem um banheiro social aqui, para não ser necessário ir no banheiro dos quartos, tá? Essa casa ela é sala, cozinha e 3 suítes. São 3 suítes. Tem 4 banheiros aqui dentro da casa e o 5º banheiro, que é o banheiro lá da piscina. Aqui olha o tamanho dessa sala. Então são 2 salas, né? Essa sala de jantar e essa sala de estar, com esse espaço para essa mesa de jogos e talvez até um barzinho ali no canto. O que você quiser fazer aqui tem espaço. Agora na cozinha, tem uma mesa aqui, cabe 10 cadeiras na mesa, tá? Tem 6 aqui, mas cabem mais, tá? Você tem ideia do tamanho da sala. Então aqui a gente tem a cozinha. Bom espaço de cozinha, né? Janela grande, com porta para saída lateral. A lavanderia fica dentro da casa, tá aqui, ó. Tá? Mas dá para colocar a lavanderia lá fora também na parte de trás e fazer um quartinho de ferramenta aqui caso queira. Tá bom? Espaço tem. Vamos ver os quartos? São 3 suítes, olha que bacana. Esse é o quarto grande, tá? Cabe 2 camas de casal ou uma cama de casal e uma cama de solteiro. Aqui já tá feito o espaço para o guarda-roupa embutido, ó. O proprietário comprou um guarda-roupa ali, nem montou. Aqui é o banheiro, ó. Olha como o banheiro é grande. Olha o tamanho desse banheiro. O box tem 4 folhas, banheiro grandão, né? Dá para fazer até uma ducha dupla. Vou colocar 2 chuveiros, um de cada lado, para tomar o banho com a patroa, com o patrão. Olha aí. O outro dormitório, segunda suíte. Também tem espaço para o guarda-roupa, tá? Aqui, esse quarto aqui tá virado pro fundo. A gente tem um pomarzinho ali fora, depois eu vou mostrar para vocês. Aqui é o outro banheiro. Esse banheiro um pouquinho menor, mas muito bom banheiro. E aqui a terceira suíte, também virada pro pomar no fundo. Tem espaço para guarda-roupa também. Tem uma escadinha aqui. E outro banheirão. Olha o tamanho desse banheiro. Então, são 3 suítes. Uma casa muito bem montada. Vou dar uma saída aqui para lateral. Você dá uma olhada no que tem aqui atrás, tá? Aqui é a lateral da casa, a porta da cozinha, essa aqui. Mostrei por dentro. Aqui tem um abrigo para a caixa d'água. Aqui tem esse quintalzinho no fundo.
pomarzinho, né? Pra plantar, fazer uma hortinha. Colocar a casinha do cachorro. Tem um canilzinho ali, ó, que é o Poço Caipira, tá? E essa é a chacrinha que eu tenho pra mostrar pra vocês, tá bom? Vou encerrar por aqui com essa imagem do jardim principal, da piscina. Olha aí, churrasqueira, piscina. A chácara tem 900 metros quadrados, tá bom? 2 salas, 3 suítes. Bairro muito tranquilo aqui.